para mim foi maravilhoso. Esse encontro, de fazer essa gravação do grupo e renascer os trabalhos e nós ir se apresentar até para todos os grupos populares do Brasil. E eu acho que o Boi Calemba achou muito maravilhoso na teia, naquele palco, amostrando a nossa cultura, os oficial do Mamãe Pequeno.